Festa Lençóis na Chapada Diamantina, 425 quilômetros de Salvador. Mais uma vez foi palco de um dos maiores festivais de música e cultura da Bahia. Na 13ª edição do evento, mais de 15 atrações em 20 horas de shows gratuitos que reuniram um público de 10 mil pessoas por noite. E hoje em dia, mostra os detalhes de toda essa festa para você. Quem disse que na Bahia não faz frio, não conhece a cidade de Lençóis, na região da Chapada Diamantina. Nos termômetros, a temperatura chega aos 17 graus. Turista desavisado acaba sofrendo. Um friozinho e um cascol para esquentar. Um friozinho gostoso, aconchegante, que induz a uma série de coisas boas, dentre elas um vinho, né? No mês de agosto, Lençóis conseguiu ficar ainda mais atraente. Isso porque aqui no centro da cidade acontece o 13º Festival de Lençóis. Aí você sabe como é, né? Todos os caminhos levaram para o mesmo lugar. O público variado de todas as idades cantou e dançou para espantar o frio nos 3 dias do festival, que acabou no fim de semana. Aqui é onde a galera se encontra, sempre bomba assim, do jeito que tá. Todo mundo vem pra se divertir, pra curtir os shows. É sempre bom, uma maravilha, eu não perco nenhum ano. Sempre é bom estar aqui em Lençóis. Quem abriu o primeiro dia foi a banda Trilheiros, ao som de muito reggae. A atração principal da primeira noite foi o mineiro Flávio Venturini. A segunda noite contou com a presença do grupo da região Vaqueiros Literários. Depois, quem agitou o público foi a cantora Sandra de Sá. Eu adoro a Chapada, essa coisa mais linda do mundo, paraíso isso aqui. E pra cantar então e lidar com o povo, maravilha. E para fechar a segunda noite do Festival de Lençóis, subiu ao palco a banda Mameto. No terceiro e último dia, o clima já era de despedida, mas a programação do festival ainda tinha muitas atrações. Para começar a noite, Erasmo Carlos. Depois, quem agitou o público foi Magari, que encerrou o Festival de Lençóis 2011 ao som de muito reggae. Foram 3 dias de festa. A cidade de Lençóis recebeu mais de 30 mil pessoas. E este pessoal curtiu reggae, pop, música romântica. Nenhum frio desanimou o público, que pulou, dançou e cantou na maior animação. Esse ano nós fizemos numa época que não ocorreu feriado. O mês de agosto, um mês muito fraco em ocupação, nós conseguimos movimentar 4 dias de grande movimentação na ocupação hoteleira e outras atividades do segmento econômico da cidade. Mostramos a cultura, mostramos a biodiversidade, o meio ambiente, o cuidado que devemos ter com essa chapada, com as queimadas, enfim, a música, entretenimento. E é isso, a responsabilidade da Record de estar mostrando de tudo um pouco para esse povo baiano e para o mundo através da nossa Record Internacional. Esse evento é um ícone da Chapada já faz parte do calendário turístico e cultural da Chapada Diamantina. No nosso governo nós já estamos apoiando pelo 5º ano, 4º ano consecutivo e com muita segurança de que estamos fazendo uma coisa boa. Não é à toa que o Festival de Lençóis atrai todos os anos visitantes de vários estados do país. A festa foi tão boa que a promessa de retorno é garantida. Ah, ano que vem tem mais, e bem que eu gostaria, né? Quem sabe essa programação. Parabéns a toda a equipe que fez esse Festival de Lençóis, a toda a equipe aqui também da Record que cobriu esse evento de uma maneira maravilhosa. Show de bola. Ano que vem tem mais.